Olá, gente, tudo bem? Meu nome é Maria e hoje aqui pra vocês, galera. Hoje vim aqui para mais uma trollagem, galera. E hoje vim com ela, a Mayara. Um beijo, Mayarinha, na minha sala. Eu vou dizer que ela é ridícula, nojenta, que ela não sei o que, não sei o que. Vamos lá, que vamos ver que ela acredita. Se eu ficar calada, galera, é porque eu tô muito derretida na conversa, então... Opa. Ó, esse aqui... Quero mostrar... Ó, peraí que o Deus tá falando comigo, então... Silenciar aqui, galera. Nada errado várias coisas, galera, porque eu gosto muito de trollar com a Mayara. Eu já fiz trollagem 2 vezes mesmo com ela. E ela, tipo, acreditou, entendeu? Meu Deus do céu, eu fiquei, Mayara do céu, como tu acreditasse, Mayara? Meu Deus do céu, Mayara. Ó, tá vendo? Tá vendo como o povo acredita? Eu não gosto quando eu trollo. Não, velho. Por isso eu fico com uma raiva tão grande. Ó, minha internet tá um pouco fraca, né? E tá enviando só depois de meia hora depois. Então, quando enviar, ela responde, galera, eu volto aqui. Ai, galera. Tá, eu acho que se começar a engrossar um pouco, galera, eu vou ter que parar, né? Porque eu gosto muito dela. Eita, eu gosto muito dela, então não quero perder a amizade, não. Ela me bloqueou. Ela me bloqueou. Ela me bloqueou. E agora, como eu faço? Eu vou pegar o meu outro celular e vou falar com ela pra ela me desbloquear. Pera aí, galera. Tá vendo, galera? Meu Deus, ela acreditou mesmo. Ela acreditou, ela me bloqueou, mas eu pedi pra minha outra colega falar com ela, dizer que é brincadeira. Mano, ela acreditou. Então, galera, vou deixando o vídeo por aqui. Vai deixando logo o seu like, comenta aí embaixo, se inscreve no canal. Um beijo pra todo mundo e valeu. Tchau!